Bem, galera, são 7h30 da noite e como eu venho filmando no decorrer do dia essa neve que tá caindo, vamos ver como ficou esse negócio. Saindo aqui. Uou. Olha pra vocês verem a situação. Tá isso aqui. Olha aí, ó. Tudo aqui já dá pra saber mais ou menos quase um palmo de neve. Uou! Obrigado! Levou pra lá, ainda tá caindo bastante ainda, tá difícil até de olhar, porque muita neve atrapalha a visão. Um som horrível. Uau! Olha isso. Ventando bastante. Eu tô tentando achar a rua que tá mais baixa, que eu só for pisar aqui, vou afundar totalmente na neve. — 2013. Bastante neve, gente. Olha, os carros já começam a ficar cobertos o teto. Espero que não cobre eles totalmente baixo para cima, porque a situação já fica lamentável. O meu carro praticamente quase todo coberto. Não dá pra remover meu carro, mas tem que ficar aqui mesmo. Bastante neve. É, Brasil! Brasileiro na América é desse jeito. Fica assim, gente. Eu vou desligar porque tá ventando bastante. Vou entrar pra casa. Valeu aí. Um abraço pra vocês.